Belenense. A bola acaba por sobrar para André Carvalhas. Pires. Denner. Mau passe, mas a bola ainda no Portimonense. André Carvalhas. Simulação, Ricardo Pessoa, cruzamento, Ricardo Pessoa, falha o corte, pode marcar, e o golo! É o golo do Portimonense! Arranca San Cidino, procura corredor central, perde a bola, parte para o ataque. Denner tem grande passada, tem um remate poderosíssimo, faz um belíssimo passo, belíssimo jogador Denner. A bola para Pires. Fabrício com central leonino, está já Sigil King a perder. Denner Clemente vai cruzar, aparece Sambinha, corte imperfeito e defesa de Pedro Silva, grande defesa. Os seus passos para criar perigo. Atenção livre para a equipa de Portimão e está para bater Denner, ele que já marcou neste campeonato. Denner a rematar de muito longe e encaixa com dificuldade, melhor, tentou encaixar. Ederson não estava à espera deste pontapé fulminante, um pontapé fortíssimo. Não foi fulminante porque a bola não entra, mas a bola pata à frente antes de chegar ao guarda-redes. É uma bola. Um espetáculo, mas o resultado está em aberto. Atenção ao livre, Denner tem pé canhão, há pouco já ameaçou. Mais um remate perigoso, quase. Consegue passar a Ruben Macedo por Ricardo Pessoa. Passo para Denner. Cabeceamento de Pires. Agora ali. A dupla de centrais do Futebol Clube do Porto a intervir, Diogo Bardasca e Chidozi. O remate. Ainda coxeando um pouco. André Carvalhas. A sair Denner, apoio de Pires no corredor direito. Estão três jogadores do Portimonense na área. Bom cruzamento, cabeceamento. João Mourinho. Bem jogado, mas intercepta Fabrício. Bem jogado, muito bem. Bem também, Rica. Muito bem neste Portimonense. Cruzamento lá de Mamadou. Cabeceamento com muito perigo. Muito perigo a aparecer este cabeceamento. Que sai por cima. Foi Denner a ganhar a posição a Filipe Ferreira. Bem embalado. Tem essa vantagem.